Rene. Gabriel Barbosa, beleza de bola, é pro Vitinho, na entrada da grande área, Vitinho ajeitou, bateu pro gol. Ela explodiu na marcação ali do Thiago Santos. Ferreira, volta o lance. Wanderson no cruzamento na segunda trave. É do jeito que ele sabe, é do jeito que ele gosta. Ferreira pedala, Ferreira na linha de fundo, cruzamento, chega no Borja. O ataque é perigoso, Vilhaçante bateu pro gol, tava prensado, defende Diego Alves. Andréas, Michael, Vitinho agora abriu na esquerda, vem pro meio, tem cruzamento pro Gabigol, Chapecó! Tem falta! 41. Lucas Silva tem um bom chute na entrada da grande área. Borja virou, bateu pro gol. Alisson consegue o domínio na entrada da grande área. Vilhaçante. Ferreira. São os instantes finais do primeiro tempo. Ferreirinho, cruzamento. Borja! Gol! Zero Flamengo! Um pro Grêmio! No último lance do primeiro tempo, Ferreirinha, condição legal. Rodrigo Caio dava condição. Borja! De cabeça, marcando o primeiro do jogo. Sem chances para Diego Alves. Borja! Grêmio 1, Flamengo 0. Sai para a festa, Borja! Para segundo tempo. O Borja deu uma provocada no goleiro do Flamengo, Diego Alves. O Gabigol não gostou, não. Vamos tentar ver? Falta para o Flamengo, 2 minutos. Everton Ribeiro tem cruzamento, bola fechada. Chapecó, soco na bola. Sente o goleiro do Grêmio. Houve uma trombada, tá caído aí o Chapecó. Juan Chapecó. Borja. Volta o lance. Aí o Ferreira. Puxa para uma finalização, acredita Ferreira. De novo Borja. Bate para o gol, bate no canto. Gabigol. Bruno Henrique. Funciona a dupla, Bruno faz o toque. Lá vem Kennedy, consegue o domínio, bateu pro gol. Corte do Rodrigues. Porque o Grêmio tá até mentalmente esgotado de tanto resistir. Kennedy ganhou. Ainda Kennedy, tem dividida, Breno. E no Rio de Janeiro. Sarará dividiu. Sobra do Léo, briga, Léo, insiste. Olha só, a gente vai ver a jogada. Realmente o Léo Pereira ali tá com o braço aberto. Olha só, na disputa e acaba bloqueando a passagem da bola. Eu marcaria pênalti sim, Luiz. Borja contra Diego Alves. Borja bateu o pênalti. Defendeu Diego Alves. Ele pega pênalti. Diego Alves defende a cobrança de Borja. Foi no canto certo mais uma vez.